Olá, eu sou o Dr. Antônio Pires. Quero falar com vocês sobre a importância da vacinação contra o coronavírus para as mulheres que estão amamentando, né, para as lactantes, para as puérperas e para gestantes. Nós sabemos já, através de estudos feitos com aquelas mulheres que tomaram a vacina contra a Covid na gestação, né, o que aconteceu quando se iniciou o teste das vacinas? Muitas mulheres ou algumas mulheres tomaram a vacina sem saber que estavam grávidas, e quando descobriram, né, já estavam vacinadas, e essas mulheres foram avaliadas, foram seguidas, para ver se a vacina traria algum problema, alguma sequela tardia. Então, uma primeira coisa que se observou foi que a vacina não interferiu no rumo da gestação, não trouxe complicações para a gestante e nem causou nenhum efeito adverso para o bebê ao nascimento. Segundo, é que os anticorpos da vacina passaram através da placenta e chegaram ao bebê. Então, que esse bebê ao nascimento, ele também nasceu com anticorpos contra a COVID. Então, nós não temos ainda um número suficiente de evidências para comprovar que esses bebês que eles nasceram imunes contra a Covid, mas nós sabemos que eles nasceram com os anticorpos contra a Covid. Um outro aspecto é que aquelas mulheres que, têm, que tiveram a Covid depois do nascimento dos bebês, o risco de transmissão né, da, da Covid, seja pós-natal, seja pré-natal, foi muito pequeno, houve uma alteração na qualidade do leite materno mudou o aspecto do leite, mudou as características do leite materno, houve a formação de anticorpos contra o coronavírus e que não houve até o momento evidência de passagem do vírus através do leite materno e que pudesse causar a doença no, no bebê. Essas evidências, o que elas mostram é que é importante que se faça a vacinação nesses grupos. O Brasil, Ocupa hoje o primeiro lugar no ranking de países com maior mortalidade pela Covid-19 entre gestantes e puérperas. É um triste recorde. E nós sabemos que esse grande número de, de, de óbitos em função da Covid né, no grupo de gestantes e puérperas pode acontecer, o aumento do risco próprio né, da gestação, mas nós sabemos que tem um impacto muito grande da questão que é a necessidade né, dessa, dessas mulheres procurarem o sistema de saúde, seja para consultas, para a realização de exames, para procedimentos, ou então para o, a internação, para um parto, ou então eventualmente para a internação no leito de UTI por conta de, por conta de alguma complicação da gestação ou do parto, e que o próprio receio de ter o contato com o serviço de saúde faz com que essas mulheres procurem tardiamente. E muitas vezes, essa procura tardia, por si só, já determina o aumento de risco, o aumento de gravidade de certas doenças, como a hipertensão, como o diabetes. Como doenças vasculares, e que essas mulheres, por chegarem mais graves e demandarem uma complexidade maior, no momento em que os leitos hospitalares já estão sobrecarregados, faz com que haja também uma demora na assistência, levando ao aumento da gravidade e ao aumento da mortalidade. Acompanho o trabalho do movimento das mulheres eh, lactantes pela vacina, Vejo a importância disso, vi o projeto de lei que foi proposto pela Talíria Petroni e pela Samia Bonfim na Câmara dos Deputados, vejo o trabalho da Melânia Amorim e outros pesquisadores, da Sociedade de Especialidades, da Fiocruz, recomendações da OMS, da Sociedade de Especialidades, enfim, de várias instituições que têm uma preocupação muito grande por saberem da gravidade da situação que nós estamos enfrentando. Por saberem que são mulheres jovens, produtivas, que estão em plena idade reprodutiva e que estão morrendo muitas vezes por pela precariedade do nosso sistema de assistência. E que a vacina representa a conquista de um direito, que é um direito humano a vida, não a vida somente dessa mulher, mas a vida de dois, que é dela e do bebê que vai nascer ou que já nasceu. O uso da vacina, além de prevenir essas duas mortes, o que, além do aspecto dos direitos, também, é claro, tem um aspecto econômico, porque você faz a vacina em uma pessoa e você está imunizando duas. A outra questão é que os bebês até dois anos de idade, nós sabemos que isso é um conhecimento que não vem da Covid, mas nós sabemos que são bebês mais suscetíveis a adquirir doenças, ainda por conta de imaturidade imunológica. Então, os anticorpos que são passados pela mãe durante a gestação, pela imunidade contra a doença ou pela imunidade vacinal, eles vão proteger esses bebês contra essas doenças e isso tira também da mãe uma preocupação que é ela imaginar que ela doente de covid possa transmitir a doença para o bebê e eventualmente ela até queira parar de amamentar por conta desse temor por conta desse risco que nós sabemos que não existe que não tem base e que é muito importante que a mulher mesmo que ela tenha covid que ela amamente, porque a vantagem, a proteção que ela leva ao bebê pela amamentação sempre será muito superior ao risco que ela possa representar pela transmissão da COVID para o bebê. E que essa transmissão certamente não será pelo leite, pode ser através do contato respiratório, pode ser através das mãos ou de objetos. E que essa mãe vacinada ou essa gestante vacinada, ela vai ter mais esse estímulo para o aleitamento materno, que é saber que ela vai proporcionar anticorpos da vacina, de que ela está protegida e que ela estará protegendo o seu bebê contra a Covid. Então, nós temos todas as razões do mundo para defender e para exigir que essas mulheres gestantes, puérperas, lactantes, sejam vacinadas, sejam incluídas num grupo de risco no Programa eh, Nacional de Imunização contra a Covid-19 e isso com a maior urgência possível. Essa é a nossa forma mais eficiente de salvar essas vidas. Então, todos nós, pela vacina, Contra a Covid-19 para gestantes, puérperas e lactantes. Muito obrigado.